para esta situação. Vocês Pois preferem não, eu conduzir até assim fui atrás, dentro? estava a ver que estava jeito tão longe que era para não Ou voltar fora? a pé. Parece um maestro, já. Opa, eu estou com uma vontade de puxar umas retas com isto, pá. Posso? Podes, à vontade. Fora, né? Já. De dentro dá para criar umas cenas diferentes. Segura-te! Segura-te, menina! Meu Deus do céu, fica calma, Mete cinto! tá? Não estou a ouvir nada, estou com a música muito alta!喧騒まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番ジャンプアランさうちらの出番テリヤキボーイズ in the place to be 見せてやろうオリジナル VIP Many many diamonds dangling bag full of money we strangling hate me fry me bake me try me all the above cause you can't get in I don't want no problem because me professional make you shake your cat thank you haters take it personal like a Canada type test oh now talk oh let's go not my money let's oh such kitch my over let's go Puxa agora! the color S go need you go to my need go new so let's go pay onテリヤキボーイズあっという間吹き飛ばすノイズ慢心してますんでゲットペンの É suposto patifar-nos todos. Tem que ir arranjar o carro. Ai, que Virladex. Estás bem? Estou. Quase que é partindo da coluna, mas estou bem. Calma, eu acho que isto ainda anda. Anda. Prepara-te, vamos já à segunda ronda. Toes up, mother easy subside yo in gossip Respect a outra. take it hot Estás a olhar para mim? Não. Ela dizia assim.ドキドキですヒートアイランド飛び飛びで燃えるようしでポチポチね玉ねぎで誘うこっちこっちへヒートアップで通りそう街中すべて乗り込むめっちゃ借りもんだってシャーごちゃごちゃフラスやフーラス It's gotta be the shoes, gotta be the furs That's why ladies choose me All up in the news cause we so cute That's why we so huge Harajuku girls know how I feel Daily spec I keep it real Not a China man cause I ain't from China man I am Japan man You see Nigo coming out of the black pants as a laugh. You wonder where he get that kind of money? Don't worry about it. Let's go.
Jennifer. Estás-me a ouvir, Jenny? Tu queres matar? Desculpa. Ai, que sorte. Nós chegámos a capotar, não? Não. Foi só o carro no ar, não foi? Uhum. Ai, que sorte. Estás bem, Jennifer? Ai, eu acho que me vai sair o pulmão pela boca. Oh, Jennifer. Então, mas o que é que se passa, Jennifer? Eu estou a ficar sem ar. Ai, meu Deus. Espera aí, Jennifer. Não preciso de respiração, era boca a boca. Ai. Oh, Jennifer, olha a nossa sorte. Ai, tu és um perigo na estrada. Ai, Jesus. Epá, isto foi uma sorte do caralho, meu. Agora como é que vamos sair daqui? Espera aí. Eu tenho que sair pelo banco de trás, que esta porta da frente... Ai, mas não dá. O vidro partiu. Espera aí, então. Eu não sinto as pernas. Ai, Jennifer, espera lá. Oh, caralho. Espera lá, Jennifer. Estás bem? Queres que eu te pegue? O carro está bom. O carro está uma maravilha. Pois, Tu tens alguma coisa na mala para arranjar, dar só uns toques? Espera aí, deixa eu ver. Deixa de estar sentada. Deixa de estar, Jennifer. Espera aí, já te meto no banco. Espera aí, eu também tenho aqui. Deixa-me só abrir a mala. É que esta porta não abre. Tens já um martelo? Tenho um pé de cabra. Espera aí, estou a tentar destrancá-la aqui assim. Espera aí. Um pé de cabra aí na mala. Olha, já está a tocar o alarme e tudo. Tens um pé de cabra na mala? Tenho. Espera aí. Espera aí que isto vai lá. Este carro está todo fodido. Isto é centralina. Isto é centralina. Isto é centralina. Espera lá. Alto. Deixa eu ver. Não, isto não vai lá. Esta abre? Abre. Espera aí, deixa-me vir a este lado. Desculpa. Por que a porta não abre mesmo? Foda-se. Espera aí. Calma. Ok. Da Jenny. Aí. Isto o problema nem é bem no motor. Esta parte de fora, pá. Ajustar aqui só porque o motor está bom. É a chapa é que não está a trancar aí a porta. Espera aí. Eu tenho que coisar a chapa para aqui. Pá, muito obrigado a quem subscreveu. Não vi bem. Muito obrigado. Oh, Jack, outra vez, mano. Mais uma vez, 5 subs. Obrigado. Mano, obrigado. Obrigado pela ajuda, pá. Obrigado pela continuação aqui do canal. Um grande abraço para ti, meu. Muito obrigado. Um grande abraço para o Snack J29 que subscreveu também. Diogo 309 112 911. Não, 100 bits. Obrigado, meu menino. Tecnológico, obrigado pelo sub também. Ajude-me, furei o teto devido à minha ereção e está exageradamente grande. Obrigado pelo euro. Slayer 100 bits. Jesus do céu, 1 euro só não chora que nem não tem coração. Já ouvi outra donation. Muito obrigado, pá. Ok, espera lá. Espera. É que isto não abre mesmo. $15 minutos que nós temos para jogar? Ok, vamos então jogar 15 minutos, depois vamos ao FIFA. Olha, esta porta ardeu. Não há hipótese.
Por mais que eu tente, ela não abre mesmo. Vamos ao mecânico. Espera aí. Vai. Espera aí, entra. Ai. Estás bem? Queres ir ao médico? Ou é só dormência? Sou paramédica, eu tenho percepção pois do é, que eu pois é. tenho, não te esqueças. Espera aí. Será que ele sobe aqui? Não. É pá, este carro muito. Ai, Que ai. é isto? Oi, ai, ai, ai. Espera lá, espera lá, espera lá. Espera aí, momento de de mão. Sai, que deves estar fazendo peso. Espera lá. Sai da porta. Não te assustes. Oh, minha linda. Vou sair, eu vou cair Sai. daqui. Não cais nada. Confia em mim. Nada. Confia em mim. Cuidado. Ai. Espera, dá-me só um segundo. Estou. Caralho, aí vai ele. Oh. Jesus. Está cá fora. Pronto, está cá fora, é o que importa. Posso sair um bocadinho. Cá fora. Já abre a porta porque eu arranjei o... Então eu não disse que arranjei o motor. Mandei-lhe 2 coquinadas por fora, já abriu. Então, eu não vos disse. Está como nova. Oh, está mais ou menos. Último round.